Galera, sejam bem-vindos ao segundo episódio do Friday Night Funk no Roblox, galera. E bom, comecei essa série hoje, na verdade era ontem que eu tinha começado, só que não saiu o áudio do jogo. Então, estamos aqui para começar e hoje, galera, nós vamos na Week 2, na semana do Pump e do Ski. Então vamos lá, vamos aqui no modo normal. Vamos lá. Aqui, ó, Spooks. É a semana 2. Bora lá. Olha que bonito, galera, o Pump e o Skid. Olha que da hora. Então, bora lá. Olha lá, já errei uma já. Ó, ó lá, já errei lá. Errei 4. Oi, galera, tô errando muito. Ok, já errei 8. Eita, galera. É que eu tô errando que eu fico apertando antes, galera. É que eu fico confuso. Galera, essa música ela é só boa no começo. É só bonita no começo mesmo, porque. Olha isso. Olha isso, galera. Eu fico confundindo as teclas, galera. Pelo menos estou na frente. Olha isso, galera. Para de confundir as teclas, seu jegue. Ai, galera, me desculpe. É que eu fui confundindo as teclas. Agora nós vamos na Salt, que é a última música deles. Vamos lá, galera. Dizem que essa daqui é a melhor música deles. Vamos lá. Ó. Ok. Ó. Olha isso, galera. Fico confundindo. Pelo menos errei 3. Ó. Ok, tô indo bem. Olha isso, galera. Pump Skid da égua. Errei 17. Tô indo mal? Com certeza. Olha isso, galera. Para de confundir a tela, seus dedos jegue. É, galera, só foi 4 minutos de vídeo mesmo. É, galera. Bom, galera. Próximo vídeo que vai sair agora, vai sair já, rapidinho. Vai ser a semana 3. A gente contra o Pico. Então, espero vocês lá no próximo vídeo. Tchau.